apoio, canal Corre Professor, canal Viu uma Prova Logo, L+B Engenharia Rodoviária. Diretamente de Passo Fundo, duas vezes, Caxias do Sul, 4 de março de 2021. Esse é o podcast 2 horas e 59, diretamente do canal Corre Professor. Hoje estamos com um convidado ilustre aí. Hoje estamos com o William Nadal Fernandes. Ele tem 28 anos, é formado em nutrição pela UPF em 2015, pós-graduado em nutrição clínica e esportiva. 6 anos de consultório, atendimento clínico especializado em simplificar e potencializar os resultados no esporte. Há 13 anos pratica musculação e atualmente faz 2 vezes por semana crossfit e 2 vezes por semana corrida. E às vezes ele faz uma bikezinha, tipo hoje à noite. Exatamente. E finalmente nós temos alguém que vocês podem escutar no podcast, é uma pessoa que pelo menos se formou no que vai falar aqui conosco hoje. Dr. Jones, pode começar com a primeira pergunta aí. Tá, prazer receber você aí, William. Obrigado. E a primeira pergunta é a pergunta que o Ângelo me podou lá no Instagram. Guardei ela especial para fazer aqui, já que ia ter essa possibilidade. Quis dar uma de gringo, mão de vaca lá e não deu certo. Então, é o seguinte, tá? O que que acontece, tá? É um caso meu mesmo, tá? Eu tenho um problema com compulsão. Não tem essa de ser moderado. Não tem essa de comer um quadradinho de chocolate. Não tem essa de tomar um pouquinho de vinho. Não tem. Não existe isso. Eu não posso ter em casa. Tá? Então, não posso mesmo. E o que é que acontece? Na parte de treinamento de corrida, eu estou numa fase que eu estou relaxado e vou entrar numa fase focada. No treinamento, eu tenho um meio termo, eu tenho uma transição. E a pergunta que eu ia te fazer lá no Instagram, qual que é a dica que tu dá para essa transição? De uma alimentação vida louca, que é o meu caso, para um negócio mais focadinho, mais focado, mais determinado, mais regradinho. Essa é a palavra, tá? Sabendo que não adianta eu tirar um pouquinho por vez. Porque, tira uma colherinha de açúcar. Daí eu vou, em vez de tomar um café com açúcar, eu tomo 5. Uma colherinha em vez de ter 3. Então, essa era a pergunta que eu fiz aquele dia lá, que eu queria ter mais qual a estratégia que tu usa para essa transição de uma vida louca para um negócio mais focado? Legal, Jones. Bem bacana a tua pergunta. E antes de responder ela, então, primeiramente, agradecer a oportunidade e o convite ao projeto do 2 horas e 59 e o canal do Corre Professor. Obrigado a vocês aí pela oportunidade de falar. Obrigado pela apresentação, Ângelo. Achei sensacional. Gostei da parte do CrossFit. Eu vou chegar lá ainda. Diz muita coisa, então excelente. Então, Jones, vira e mexe, avisando já o pessoal, vou estar fazendo algumas anotações aqui, justamente para mim focar um raciocínio mais legal. Gosto de anotar, então vira e mexe, vou estar olhando para baixo aqui. O que que eu anotei? A primeira coisa aqui, quando você iniciou a tua fala, foi a palavra propósito. Então, eu já vou indo já no teu calcanhar, já chegar um pouco mais duro e dizer para ti que o que vai fazer a diferença entre a vida louca e a vida focada é o propósito. Certo. E esse propósito é uma questão comportamental, obviamente, que você tem que ter clareza do que você quer. Então, acho que esse é o primeiro ponto. Por que que o Ângelo disse que está desfocado agora e que daria para usar ele de exemplo? Porque não, às vezes não tem um propósito, ele tem um propósito abrangente, que é a corrida, que é o desenvolvimento, que é o estar ali, mas ele não tem um propósito específico momentaneamente. E, consequentemente, isso faz com que ele não esteja 100% focado. Então, o Jones vida louca, compulsivo, que come tudo, talvez é o Jones que não está muito claro na cabeça exatamente o que ele quer. E, dentro disso também, aonde que a alimentação está inserida na vida dele? Qual que é o valor que a alimentação tem dentro desse propósito maior? Certo. Então, acho que a grande questão para fazer uma transição entre o vida louca e o focado
O primeiro, antes de tudo, como eu já falei, me repetindo, é ter clareza. O que que eu quero? Ah, eu tô saindo desse mundo em que eu como o que eu quiser, janto o que eu quiser, peço todas as porcarias do mundo, acordo de manhã e como pão com margarina e mel e sou faceiro. E eu quero viver qual mundo agora? Ah, é um mundo, aquele, talvez, que eu vi uma vez só no Instagram e aquilo me deixou muito louco, eu quero começar? Ou não, é uma mudança sólida que eu quero seguir? Então, para você ter essa mudança realmente significativa na tua vida, o melhor de tudo é sempre o acompanhamento. E daí aqui não é nem o jabá, né? Aqui é a realidade. Sim. Você tem que ter um acompanhamento nutricional, para você conseguir mensurar o que você faz e o que vocês têm conseguido. E muitas vezes, eu sou fã, né, faço também o acompanhamento de terapia. A terapia psicológica, cara, nossa, ela muda a tua vida, ela faz milagres acontecerem, porque ela ajuda você a encontrar esse propósito do porquê. Aí no momento que você tiver lá a vida louca, atacando a barra de chocolate inteira, muitas vezes você está inconsciente naquele momento. E alguma emoção, que foi um reflexo fisiológico do teu corpo, fez com que você entrasse naquele estado. E aí o autoconhecimento entra depois disso, que é, tá, mas por que eu estou fazendo isso? Da onde veio esse desejo? E por que que eu estou comendo essa barra inteira que não é coerente com o que eu quero de propósito na minha vida? Não faz sentido. E é ali que começa o crescimento. Ali começa a escolha melhor. Então, essa transição, mais uma vez, na minha opinião, assim, ela é clareza no que você quer. Não, não existe um dia em que a mudança acontece exclusivamente. Ah, hoje acordei, sou focado. Não, não vai acontecer. Então, você tem que ir criando toda uma base, uma estrutura, né, toda a parte da solidez para entender o porquê que você decidiu aquilo, né? Isso se reflete em quase que todos os âmbitos da vida, né? Tem um Sim, cara sim. que eu acho muito legal uma analogia que ele faz, que é construir a casa na areia, né? E construir a casa com a base numa rocha. A casa que você constrói na base da areia, toda hora tu vai ter que estar se esforçando para reforçar a casa e se esforçando muito para que ela não desestruture. E a casa que foi fixada na rocha, ela tá lá parada. Você não vai precisar, porque a estrutura não vai balançar. Ou seja, ela está muito claro o que você quis e no que você se apoia para tomar essa decisão, né? Então, por isso que eu disse, já te pegando já no calcanhar, já sendo meio bruto. Sendo É, eu bruto sem não. ser bruto. É, até porque eu faço CrossFit, né? Então, cara, a gente é bruto. Tem dois probleminhas bem grandes aí com o que tu falou pro gringo fazer aí, cara. Acompanhamento. O acompanhamento vem junto com a questão do gastar. Aí o gringo ali vai se judiar ali, cara. Ali do que é que ele faça acompanhamento nutricional e psicológico? Bah, o Jonas tem que Já abrir a carteira. dobrei os gastos dele, né, cara? Não, multiplicou por 200%, né? Não, Porra! o gringo Vai tá começar a fora fumar dessa. já. Eu vou ter que. Vou sair daqui e vou comer um chocolate depois ali para lembrar. Ah, nossa. William, agora, cara, vou. Vou eu te agradecer, tá? Muito obrigado por ter aceitado o convite aí, por vir aqui conversar com nós sobre nutrição hoje, cara. E aproveitando a tua fala inicial com a pergunta do Jones, que é uma pergunta bem pertinente, porque muita gente passa pelo problema que ele passa, inclusive eu passo, tu sabe disso. Mas me diga aí, cara, como é que começou essa questão de William ser nutricionista? De onde veio essa paixão pela nutrição, cara? De onde surgiu isso? Lá Ah, no teu passadinho lá. que legal, que legal. Bah, baita pergunta, né? É. Até abrindo o jogo aqui para as pessoas, até estudo um pouco disso, que chama-se storytelling, né? É você ser um bom contador de histórias e contar qual é a sua história, até porque nisso você cria empatia com as outras pessoas, né? Em virtude de a gente, como ser humano, é muito social, né? E é a hora que você se vê na outra pessoa, se vê naquela história, né? Você tem uma empatia muito maior. Então, olha só, eu, na realidade, William, comecei com o meu pai, que ele tinha um restaurante de comida natural. E o pai, antes disso, ele trabalhava na Brahma, né? Aqui do ladinho de casa até. E a Brahma fechou aqui em Passo Fundo.
trabalhava no RH e a Brahma fechou. E nós tínhamos uma assessoria da Brahma muito boa. O pai tinha plano de saúde, nós ganhava 500 mil auxílio. Foi uma infância bem, bem, bem legal, assim, quando ele entrou na Brahma, né? Antes disso, não. E aí, depois dali, ele teve vários empregos. Ele ficou desempregado, ele trabalhava de garçom aqui, ali e tal. Até que uma época ele estava extremamente desestruturado na vida. E ele entrou numa sociedade de um restaurante que tinha uma ideia de ser vegetariana. E isso, estamos falando há o quê? 20, 25 anos atrás. Imagina a ideia do vegetarianismo, né? Já inserida. E nesse meio tempo, quando ele entrou lá com essas outras seis pessoas, cada um na época entrou com, se eu não me engano, a história, cada um entrou com R$ 1.000, e eles deram continuidade nessa estrutura que já existia, mas com a ideia vegetariana, e não mais um restaurante comum. Eles viram que não deu certo, né? Não durou muito a ideia do 100% vegetariano. Então, eles adicionaram a carne, mas trabalharam sem a carne bovina, só a carne de frango e peixe. E nisso lá abriu uma loja de produtos naturais, que há anos atrás ninguém ouvia falar em tâmara, damasco, castanha do Pará. Isso era um, né? Eu lembro que a primeira vez que o meu antigo chefe trouxe tâmaras na loja foi uma coisa que disse, nossa! E ele dizia, olha só, mostrava a caixa, vem da Tunísia. Sabe onde fica a Tunísia? Eu, tipo, posso ideia de não seja a Tunísia, mas olha que legal! E daí, se não me engano, em inglês é Dattlis of Tunisia. E daí nós, nossa, que bala, né? E aí, foi ali que eu comecei a ter esse mundo da alimentação, dos produtos naturais. E com o passar do tempo, eu, como o pai trabalhava no restaurante, o pai nos fazia estar muito próximo a ele nessa juventude, né, em relação ao trabalho, eu comecei a trabalhar nessa loja de produtos naturais. E aí, eu, com a minha ignorância lá, né, com a minha jovialidade, com a minha imaturidade, eu conhecia absolutamente tudo dos produtos naturais. Tudo, entre aspas, né? E aí eu vivia aquele mundo dos produtos, isso aqui serve para isso, aquilo ali serve para aquilo. Eu tinha toda uma estratégia já de venda na cabeça, conhecia todos os produtos. E aí, quando eu recebia um nutricionista na loja, né, recebi uma nutricionista, porque não existia na época nutricionista homem, basicamente, eu Ainda era existe curioso, hoje? né? Hoje Existe hoje? existe. Ah, tá, beleza. Eu só queria. Essa live vai pro ar, por acaso, se eu tivesse ao vivo, porque meu pai não sabe até hoje que eu fiz nutrição. Eu nunca contei pra ele. Vai. Não começou a gravar ainda. Ah, Me manda o melhor. link depois. Porque eu não falei que fiz nutrição pra ele, falei que fiz engenharia, essas coisas aí. Isso. Os nomes Mantém essa clássicos. história aí, mano. Mantém essa história. E aí, eu com a minha ignorância, quando as nutricionistas iam lá, e eu perguntava, eu era curioso, né? E eu perguntava para elas as coisas e elas não sabiam me dizer. E aí eu pensava, mas essa gente aí de nutrição não entende nada? Eu aqui eu entendo tudo, elas não entendem nada. Mas é uma baita ignorância da minha cabeça, né? Eu achava que sabia muito em virtude disso. E aí, eu me interessei pela área porque, cara, até hoje eu acho meio simbólico, assim, acho até meio subliminar. Apareceu um cara na loja um dia e eu tava na dúvida se fazia administração, porque eu trabalhava numa loja e o meu pai tinha então um restaurante em que ele era sócio, ou se eu fazia nutrição, que era uma coisa que ninguém meio que bota aí. Eu tô há 6 formados, 4 de faculdade, há 11 anos atrás, assim. Né, não tinha aquela onda da alimentação saudável. Nós tinha o Globo Repórter na sexta-feira falando que linhaça era bom, e na outra semana era sobre animais, na outra era sobre cultura, e na terceira semana era de comida de novo, né? E era aquilo ali. E aí, esse cara apareceu na loja aleatório, assim, e se disse nutricionista, e me disse que era para mim fazer nutrição, que valia a pena. Nutrição era uma coisa bala de fazer. E eu, bom, tipo, como eu disse, não faço ideia quem é essa pessoa. Se tá aí um dia nos assistindo, me avise, me fale quem é você. E o cara apareceu e disse, cara, faz nutrição que é massa. E eu disse, bom. Aí, um ano antes de eu iniciar a faculdade, eu fui numa jornada de nutrição. Eu fui na primeira jornada de nutrição da UPF. Cheguei lá, me inscrevi aleatoriamente, assim, levei meu quilo de alimento não perecível e fui fazer a jornada. Quando cheguei na jornada, fui tratado como um ser extraterrestre, assim, né? Porque só tinha mulher, só mulher dentro de um auditório, e tinha um único homem
que estava se formando na nutrição naquela época, e chegou eu lá, aleatório, assim, bem cara dura. Aí fiz amizade, né, com todo mundo, fiz amizade com as professoras, fiz amizade com os palestrantes, era aquele chato que fazia pergunta de tudo, né, que perguntava tudo, que achava que sabia de tudo, né, aquela imaturidade. E aí, depois disso, eu achei muito legal, e no ano seguinte prestei o vestibular, e aí começou a nutrição. Então foi um mix entre achar que os nutricionistas não sabiam de nada, o mix entre aquele cara que apareceu, e depois me apaixonar assim, pela nutrição e ver que, cara, que área legal. Aí, como todas as faculdades, tu entra lá, tem várias coisas que você não gosta, outras coisas que você se adequa mais, e assim vai indo. E eu tenho um perfil muito, muito ligado mais à parte do contribuir, assim, né, da empatia com o outro ser humano e tentar contribuir de alguma maneira. Então, as áreas da nutrição que são muito legais também, mas que atuam mais na parte, por exemplo, de cozinhas industriais, de gerenciamento de equipes, essa parte assim, não me faz muito a cabeça. E a parte hospitalar, ela é legal, mas ela também não me fez muito a cabeça pelo fato de eu ficar vinculado em resumo, ter um chefe. Eu não queria ter um chefe, eu nunca, basicamente, tive sempre muita liberdade e eu não gostaria de ter um chefe. Por exemplo, quando eu trabalhava na loja dos produtos naturais ali, né? Eu trabalhei 8 anos e eu era basicamente o dono da loja, digamos assim. Eu só não fazia parte administrativa, mas eu cuidava de basicamente tudo, né? E as pessoas, tanto que elas até hoje acham que a rede da loja lá era nossa. E eu disse, não, nunca foi minha, né? Eu só dava vida por aquilo ali, digamos assim. Sim. E uma curiosidade, escolher o ramo esportivo da nutrição... Isso é uma especialização posterior ao curso da formação, sim, ou é algo sim. Já? Não, na nutrição esportiva, na nutrição em si, a matéria de nutrição esportiva, para você ter noção, na minha época ela era eletiva, não era nem obrigatória. Então, sim, você tinha lá duas, três matérias eletivas, umas eram gastronomia, alguma coisa hospitalar, nutrição experimental, que trabalhava com pesquisa e tudo mais, e tinha a parte de nutrição esportiva. Aí, no fim, como tinha bastante gente interessada na época, né, 2000 e era final já da faculdade, essa eletiva, né, então era 2014, por ali, já tinha uma onda da nutrição esportiva em abrangência, assim, que estava crescente, e aí houve a turma e eu fiz ali essa aula de nutrição esportiva. E ali eu vi uma coisa que eu gostava muito, né? Justamente por sempre praticar esporte e tudo mais. Então, quando eu saí da faculdade, eu me formei no dia 15 de março, se não me engano. Na semana seguinte, eu já estava em Porto Alegre, inscrito no IPGS, que é um Instituto de Pesquisa em Nutrição, e comecei a pós-graduação em nutrição clínica e esportiva já, assim, de vereda, porque eu vi que é aquilo ali que eu queria, que eu gostava. E outras coisas também conectavam a isso, né? A nutrição, ela é uma área muito feminina, né? Ela vem do nutrir, do cuidar, e aí a parte de nutrição esportiva, eu vi uma questão econômica também interessante na época, né? Tipo, nutrição esportiva, homem, então eu já vou conseguir me separar, né? De um grande grupo já. E eu já me separar daquele grupo que trabalha com a nutrição, na época tinha muita nutrição funcional, né? E aí, de repente, eu disse, bom, vou conseguir me destacar mais sendo... E aí, desde então, nossa, é bem como o Ângelo falou ali, é uma paixão daí, né? Quando você descobre o que eu falei pra ti antes ali sobre o propósito, cara, a hora que eu passei por algumas fases da vida já, e quando eu entendi o propósito, qual é, cara, nossa, é a hora que você toma as melhores escolhas e é o focadão e não o vida louca, porque você agora... tem um norte específico do que você quer e quem você é, né? Sim. William, aproveitando aí, cara, a questão da nutrição ali, especificamente para... O que te inspira mais aí nessa paixão aí, cara? A nutrição. Que é um paciente que chega ali no teu consultório e fala bem assim, bah, ó, eu preciso melhorar a minha qualidade de vida. E vamos começar pela alimentação. Ou o cara chega bem louco, tipo o Ângelo, e fala, ó, seguinte, eu preciso melhorar meu desempenho, vou começar pela comida. E aí, o que que tu acha o que que te motiva mais? Sem falsa modéstia, pode falar assim, ó, o que que tu prefere mais? Qual dos dois pacientes, ou não tem diferença para ti?
Ou tu compra os dois projetos da mesma maneira, assim. Tá. Eu acho que eu entendi duas coisas dessa pergunta, então eu vou falar uma e a outra. Diga aí o que tu entendeu, tá. Ou diga se tá certo ou não. Tá. Não, eu entendi as duas e vou falar das duas, porque as duas vão se encaixar. Eu acho que assim, o primeiro ponto do cara vir primeiro mudar a alimentação ou ele já vir treinado, pra mim não muda nada. Eu não sinto assim, tipo, ah, ele escolheu a nutrição primeiro, ou agora que ele tá treinando e ele percebeu que o resultado dele tá limitado porque ainda falta um detalhe, então ele me procurou. Não chego a ter essa preferência em qual é mais interessante. Mas agora quando tu me fala no que me motiva, o que me motiva, cara, muitas vezes é aquilo que eu nem falo pro paciente, porque às vezes parece um clichê, parece alguma coisa que é óbvia, mas o que me motiva fica interno, que é tu saber, quando a pessoa voltou e ela teve o resultado dela, é eu saber que aquilo ali, cara, vai fazer com que a vida dela futura seja absurdamente melhor. Sabe? Eu tenho a plena certeza que ela vai viver mais, eu tenho a plena certeza que, cara, ela deve sofrer muito menos com os alimentos, que ela ama muito mais o corpo dela, só que eu normalmente não falo isso muito para as pessoas, sabe? Eu fico mais para mim, assim, porque, cara, eu sinto uma alegria enorme quando tu vê um senhor de 128 quilos que carrega, que trabalha num caminhão de fruta, não faz academia, não faz nada, ele só desce, sobe do caminhão e deixa as frutas na casa das pessoas, e o cara perde 8 quilos de um mês pro outro, e parou de comer pastel frito de manhã cedo, e agora come uma torrada com pão com ovo e toma um café preto, e tu sabe que, cara, a vida dele vai melhorar, assim, absurdamente. Tanto que esse caso é real, esse senhor baixou de 128 para 88, e quem marcou a consulta foi o filho dele, que mora na Itália e que por algum motivo descobriu a minha existência. Aí eu mandei um áudio pro filho dele dizendo assim, cara, obrigado, cara, por fazer isso pelo teu pai. Se tu não tivesse mandado teu pai aqui, cara, olha o ganho de vida que ele teve, cara. Eu acho isso fascinante, sabe? Como tu pode transformar a vida de uma pessoa, assim. E às vezes ela não sabe disso. Ela não vai ter mesmo... Ela não conseguiu ver como eu vejo, né? Mas eu acho sensacional, cara. Eu acho o máximo, assim. Eu tenho um outro paciente também que, hoje em dia, ele também é, como o Ângelo e a Mari, são maratonistas, né? E, cara, ele pesava quase 120 quilos também, em 2016. Jones? E, cara, o dia que eu vi, isso já faz uns 2 anos, o dia que eu vi uma foto dele com a camisa de uma prova que teve aqui em Passo Fundo, e o filho dele com a camisa Kids, correndo a prova Kids, e ele numa foto junto com o filho, cara, e ele magro, e o filho dele junto com ele, cara, eu pensei assim, puta que pariu, cara. Olha o que é a vida dessa pessoa agora, cara. Antes, em boas palavras, assim, né? Já porque é ser nu e cru, antes o cara gordo, né? Desculpa como nutricionista falar assim, mas o cara errado na vida ali, sabe? Descuidado consigo mesmo, sem saber, e às vezes por ignorar, não porque tá errado, por não saber. E daí você entra com o conhecimento e de uma forma não bruta, do vida louca pro focado, mas sim de mostrar pra ele o quanto a vida dele vai ser melhor. E ele realmente aceita isso, cara. Vai, eu acho isso. Eu acho muito massa. Por isso que ali ele compra a ideia junto, no caso. É quando ele entende o porquê que ele faz, né? Porque a gente na nutrição é duas coisas, né? Eu, assim como, obviamente, eu vou vender um serviço, né? Por trás disso ainda é saúde, por trás disso ainda é a qualidade de vida, ainda é uma vida, né? Que um coração que bate ali por trás, independente de tudo, né? Então, eu, por mais que eu venda aquilo, eu sei que aquela venda é real, sabe? E aí isso te motiva a continuar, sabe? Esse é o que não faz tu ter vergonha de vender, de dizer, porque eu sei que a tua vida vai ficar melhor, sabe? Eu tenho certeza disso. Tu vai garantir mais qualidade de vida. Sim. Não, é até o pessoal me pede muito, né? Porque o Anjo brincou com 120 quilos, mas não cheguei a 120, cheguei a 107, né? E o pessoal sempre pede, ah, como é que tu emagreceu, né? Daí eu falo, olha, pra mim, 80% é a alimentação. Para mim, pode até ser mais importante a alimentação. Ah, mas tu corre muito. Tanto eu acho que não é verdade porque eu corro, porque nós estamos num desafio interno entre nós aqui,
De corrida, eu tô com um volume muito alto faz vários meses, tá? E assim, se fosse só pela corrida, eu já teria começado a emagrecer muito antes. E agora, nesse último mês que eu dei uma um pouco, comecei a fazer essa transição pro mais focado, que o peso começou a ceder. Então, assim, não era só o exercício. Tinha que ter alimentação. E todo mundo que eu impede fala, olha, tu não vai emagrecer correndo. Tu pode até acelerar, ou tu pode emagrecer um pouco, mas a tua vida vai mudar se tu cuidar da alimentação. Para mim, é 80% para mais a alimentação. E aí, ele dá certo? Tá certo, ele? É, tu consulta interessante. E eu gosto de pensar sempre assim, né? Eu brinco com os professores, meus amigos. Eu digo assim, ó, cara, tu tem que falar que 70% é a nutrição. 70%. E daí, quando o meu paciente ia aí contigo, tu fala que é 70% é a nutrição, e quando ele vinha aqui comigo, eu digo que 70% é treino. Daí a gente vai fazer uma confusão mental na cabeça desse paciente, ele não vai entender assim, mas qual que realmente importa, então? E na minha opinião, ambos andam de mão dada. Acho que a percepção de que a nutrição ela é mais importante que o exercício vem justamente do fator anterior, que é você corre há muito tempo, mas você não emagreceu. Você tem um alto volume de treino, mas você não emagreceu. Então acho que talvez a percepção de que a nutrição é mais importante venha daí. Mas na realidade, ambas caminham junto. E a explicação mais plausível para você não emagrecer é, vou começar contando uma história que é super comum dentro do consultório. Esse cara, que nem você falou, que chega lá, que já corre altos volumes de treino e mesmo assim ele é gordinho, ele ainda não emagreceu, é fatível por um seguinte motivo. O teu metabolismo, ele é determinado, né, pela quantidade de massa magra que você tem. Então, o que que acontece, né? Você come X calorias, você tem uma resposta hormonal, acaba cada vez que você come, você tem X calorias e você tem uma quantidade de gordura que já está no teu corpo. E o corpo, ele se adapta muito bem. Ele tem uma adaptação muito bem. Ou ele se adapta a tudo que você fizer. Então, você tem essa quantidade de X de massa muscular no seu corpo. Todas as vezes que você corre, o teu corpo já está adaptado. Então, ele consegue produzir energia suficiente para você fazer uma alta carga sem necessariamente ocupar toda a sua gordura. Então, se você come sempre a mesma quantidade de caloria, né, come as mesmas bobagens, você não fez dieta nenhuma, e você vai conseguir correr um monte? Vai, porque teu corpo se adapta àquilo ali. Independente do peso que você tiver, se você tiver 120, ou se o teu corpo conseguir se adaptar, se as articulações conseguirem aguentar, você vai se adaptar. Então, se você quiser perder a gordura, você tem que dar um jeito, é de fazer com que aquela gordura que está no estoque seja metabolizada também. Aí começa a ficar mais difícil. Tá, mas como é que eu faço então? Se eu corro altas cargas e eu não emagreço? Aí entra a nutrição, aí entra os 80% que você vê como mais importante, porque no momento que você aí restringir um pouco o alimento, acertar qual alimento, qual a resposta hormonal que ele causa no teu corpo, aí tu começa a emagrecer. Porque aí Mas você fez uma. tu acabou de matar a outra pergunta que eu tinha aqui. Pô, meu, tá dando spoiler de pergunta ainda. Assim a Boa! pauta termina rápido, rapaz. Não, até vou, já vou engatar a pergunta e a gente já conclui, tá? Engata que eu A continuo. minha dúvida é sempre assim, o pessoal fala, não sei se é verdade, que 1 grama de gordura tem 9 calorias, não sei se é verdade, se é esse valor mesmo, e 1 grama de carboidrato, de proteína tem 4. Não sei se são esses valores, tá? Pega calculadora aí. Show, show. O corpo enxerga da mesma forma, ele sabe que está vindo da gordura, ou ele vai lidar diferente, ele vai, depende do horário que eu estou comendo, ele vai saber o que usar. É isso? Ah, vou medir tantas calorias, mas se eu comer 100 calorias de carboidrato e 100 de gordura, o efeito para mim é o mesmo? É essa minha que Nossa, tava encaixando aí. essa é a mais legal de todos de responder. Essa aí vai ser o caminho metabólico que a gente pode fazer aqui, o mais legal de todos. Então, nós vamos chegar lá e vamos falar disso aí. Então, finalizando ali, se você hoje corre 21 quilômetros, né, e você tem os treinos todos super altos aí, e você não está emagrecendo, né, é porque a quantidade que você come e a quantidade que você gasta está igual. Então, ah, eu quero emagrecer.
Ótimo, você tem que comer um pouco menos. Aí a nutrição se torna extremamente relevante, acertando o que comer, quanto comer, para que nessa redução, mesmo assim, você tenha desempenho. Que uma das perguntas ali que alguém fez antes era alguma coisa relacionada a você, como é que é? Emagrecer até antes da prova pode ocasionar perda de rendimento, né? É óbvio, se ficar sem comer não é vantagem. Então é por isso que você tem que acertar quais alimentos em quais momentos. Então, eu posso muito bem te nutrir pré e pós-treino, não falando em prova, assim, treino, pré e pós, e no resto do dia tirar a tua comida. Aí tá garantido. Aí, consequentemente, não tirar entre aspas, né? Então, você consegue resultados melhores acertando o que comer. E outras vezes, o que falta é mais massa magra. Aí entra aquela briga tremenda, né, entre o corredor e o praticante de musculação, que eu martelo essa tecla com o senhor Laranjinha ali, né? O senhor Ângelo. Vai cair a live. E às vezes, o que acontece é que você não tem massa muscular suficiente para degradar aquela gordura. Esse que é o X da questão muitas vezes também, porque a gordura, ela é um substrato energético. Ela é energia em potencial guardada. E ela tem que ser metabolizada em algum lugar. A gordura simplesmente não desaparece do corpo. Então, quando você está se exercitando, há uma demanda de gordura. Daí eu vou entrar na próxima pergunta que você me fez. Essa demanda de gordura, ela vai ser encaminhada para dentro do tecido muscular para você produzir energia a partir dela. Perfeito? Só que se você não tem muita massa muscular também, você tem uma certa limitação na queima da gordura. E como eu disse, ela não pode desaparecer ou ser metabolizada em qualquer lugar. Ela não metaboliza sozinha. Ela tem que ser, entre aspas, queimada, né? Essa gordura que está em estoque. Aí, esse processo exige músculo. Então, por isso que o pessoal fala também, ah, quanto mais massa muscular, melhor o meu metabolismo, então eu fico mais magro. Então, musculação emagrece mais, porque assim, tendo mais músculo, eu metabolizo mais gordura. Não necessariamente também. Não necessariamente também. É uma questão, tudo na realidade é de entender você e organizar todo o teu treinamento e a tua comida para você. Ou Sim. seja, aqui eu larguei uma bomba, né? Porque não disse nada com nada. E é bem isso não. mesmo. O correto é a individualização. Então, em vez de tu queimar a gordura, o teu corpo vai acabar te tirando o rendimento. Ele vai. Quando? Em vez de tu fazer... Se não, tu tem que ter massa magra para poder queimar a gordura. Isso. Não adianta tu ter gordura que vai queimar. Então, assim, então em vez de tu tá dando 100% que tu poderia dar, como teu corpo não consegue queimar a gordura, ele vai te reduzir tua intensidade com uns 80% e vai entrar em equilíbrio. Então, em vez de tu conseguir chegar naquele pico de 100%, tu realmente vai reduzir tua intensidade, porque tu não consegue queimar a gordura que tu precisaria. É mais ou menos essa analogia? Mais ou menos essa vibe aí, porque é mais ou menos por aí, mas isso também vai depender do que você comeu pré-treino, de como é que tá a tua glicemia no sangue, né? Então, tudo é meio que um depende. Mas o que dá para deixar, acho que, mais claro para as pessoas é o seguinte: se você hoje tem alto volume de treino e você não emagrece, é porque alguma coisa não tá legal na tua dieta, ou porque você não tem muita massa muscular. Então, talvez seria interessante, reduz um pouco a carga do treinamento de aeróbico, né, a parte de corrida, e insere um pouco de musculação, que ganhando um pouco mais de massa magra, consequentemente você metaboliza melhor a gordura. E as pessoas muitas vezes têm aquela crença de que, meu Deus, se eu ganhar músculo eu vou ficar pesado e a minha corrida vai ser pior. Cara, eu não sou nenhum exemplo, mas eu sou meio que uma prova contrária disso aí, né, Ângelo? Eu peso 91, 92 quilos, cara, até a gente brincou esses dias, né, Jones? Eu corro, tudo bem que eu corro pouco, mas eu corro 6 quilômetros aí num pace baixíssimo, teoricamente, 4,40. Né? 4,40. É, 4,5. Cheguei a fazer 4,36 na segunda corrida depois de um ano e meio. Por quê? Porque os meus músculos da minha coxa são uns monstrangos desse tamanho, assim, ó, porque eu faço muita musculação, então eu tenho muita potência. Então é óbvio que para 5 km eu aguento fazer um pace baixo. Agora para 10 não, pode ter certeza que não, porque aí entra a parte aeróbica, que eu não tenho tanto, que daí eu tô desenvolvendo cada vez mais. E aí que entra o X. Então tu vai conseguir emagrecer muito bem se tu tiver um pouco mais de massa magra também. Ou seja, é um equilíbrio. Não existe a corrida é melhor para emagrecer ou a musculação é melhor para emagrecer. Não existe essa distinção. Faz isso que é o melhor.
o melhor é aquilo que é bom para ti e que você consegue fazer. Essa é uma coisa clássica que as pessoas têm que ouvir, assim, porque a gente acha, ah, porque o fulano fez assim, de emagreceu, deu certo. Não, cara, o melhor é você. Você, o que que dá certo para ti? Mais musculação, mais corrida, né? Por exemplo, eu, William. Agora eu quero, ultimamente eu tô querendo emagrecer um pouco. Então, eu não quero comer menos. Eu já como meus pão com ovo de manhã lá e eu não tenho interesse em reduzir a comida. Então, o que que eu fiz? Eu aumento o meu gasto energético. Aumentando o gasto energético, consequentemente, eu gero um desbalanço e eu vou emagrecer. Comendo mesmo pão com ovo, tomando minha taça de vinho no final de semana, comendo uma vez, duas na semana pizza e tá tudo certo. Não tem problema nenhum porque eu aumentei o gasto. Então, eu vou emagrecer por causa disso. Ou seja, acho que ficou meio claro, não vou me alongar muito nisso. E vamos falar então do que você me perguntou sobre as calorias, pode ser? Pode, pode. Só uma coisa. Nessa primeira conversa tua aí, de repente o pessoal não percebeu, cara, mas eu vi nitidamente tentando todo mundo transformar todo mundo em crossfiteiro, cara. Só que é o podcast que é de Porra! corrida, tá? É o podcast que é de corrida. Eu nem falei de CrossFit, meu querido. Tá me tirando? Tá nas entrelinhas, tá nas entrelinhas. Manda abraço aí, manda abraço. Só pra te saber, era 5 vezes de musculação. Aí eu tirei uma vez de musculação, inseri 2 de CrossFit e Aí, duas de ó. corrida para emagrecer. Ao invés de comer menos, eu prefiro treinar mais, né, cara? Eu gosto de comer também. É, comer é bom, comer é bom. Mas Claro, claro. puxa a calculadora e responde a segunda parte, então aí, manda Bora lá. Bora lá. Então vamos lá. Quando você me aí. fala sobre a caloria, tá totalmente correto, tá? Cada alimento, ele tem então um valor calórico, certo? E aí, quando você vai estudar isoladamente, sim, a proteína, ela fornece 4 calorias, né, de energia a cada grama, quando você submete ela a ser metabolizada, a ser queimada, digamos assim. Quando você pega o Certo. carboidrato, ele também fornece 4 calorias a cada grama. E quando você pega a gordura, ela fornece mais que o dobro, né? Ou seja, ela fornece 9 calorias. E esse é o grande motivo do nosso corpo armazenar gordura e não armazenar carboidrato em grandes quantidades e nem proteína em grandes quantidades. Ele Certo. prefere, justamente por uma questão de sobrevivência e de economia, guardar gordura. Porque a A necessidade gordura. maior. Exato, ela tem o que que acontece, né? Num volume menor, ela tem muito mais caloria. Então, não vale a pena eu guardar proteína no meu corpo. Guardar proteína, ela tem que ser no formato ali de massa muscular, tá? E a proteína, ela é um tecido muito ativo e ela é totalmente dependente de estímulo. Então, se eu não tiver estímulo, eu não tenho músculo. Então, eu tenho que ter o estímulo. O meu braço lá, ele só tem músculo porque eu levanto peso, senão não teria por que ter peso. Porque o nosso corpo, ele é muito inteligente. Nosso corpo, ele só tem um objetivo, que é sobreviver. Independente de qualquer coisa, o teu corpo, metabolicamente falando, ele quer sobreviver. E ponto final. Então, quanto mais massa muscular, significa mais gasto de energia e menos vida. Então, para que guardar músculo? Não faz sentido. Então, ele não guarda músculo. Até porque o músculo, ele é feito com aminoácidos, e esses aminoácidos lá na química, eles têm nitrogênio, né? Então, o nitrogênio, ele não é muito legal para produzir energia. Os aminoácidos não gostam de virar energia. Por isso que a dieta da proteína, quando foi lançada, ela durou pouco e já caiu a moda. Porque metabolicamente não é viável produzir energia a partir de proteínas. São poucos aminoácidos de uma cadeia de proteína que realmente podem virar glicose. Então, é muita mão de obra para o corpo. Então, ele não curte. Então, metabolismo de proteína, né, ele gasta muito para ali aquela tecido magro. Então, não tem por que a gente ficar armazenando de VARD. É só se há necessidade. Certo? Por que que o Bolt é forte e os corredores maratonistas são tudo magrinho e pequenininho? São os Ângelos da vida, com 10 quilos a menos. Só que não, só que não. Por quê? Porque o Bolt, ele trabalha com explosão muscular. E a explosão Ah, necessita de um músculo muito maior. eu pensei que ele tomava bomba. É, Não. ele não, porque o cara olímpico é mais difícil, né? Mas agora os negodrama por aí, forte pra caralho. Tem coisa aí. Tem coisa. Tem uns veneninhos junto, pode ter certeza. Ninguém é forte por natureza, assim. Mas então, esse cara, ele precisa de músculo porque é uma adaptação ao que ele faz. O nosso corpo sempre se adapta ao que a gente faz
em busca da sobrevivência. Teu corpo não entende que tu levanta peso na academia para ter um bíceps bonito e segurar a cerveja na balada fazendo assim. Ele não entende isso. Ele entende que existe uma necessidade. Então ele vai tentar se organizar para garantir aquela necessidade que é levantar pesos, né? Então por isso que tu pega um cara que é pedreiro, que vive de pão e coca, e o cara é forte mesmo assim. Pô, o cara come pão e coca, é forte, mas sim, porque ele tem necessidade, tem estímulo, o corpo dá um jeito de garantir aquilo ali. Certo? Então, bacana. Isso aí. Carboidrato, o corpo guarda no corpo, mas ele guarda em doses pequenas. Por quê? Porque o carboidrato, eu preciso que, quando ele seja armazenado, ele retém líquido junto. Então, ao reter líquido, ele se torna meio inviável de você guardar muito, porque ele retém líquido. Porque o carboidrato, ele precisa ser guardado. Quando você pega uma molécula, você pega um pão, você comeu o pão, ele tem carboidrato. Os carboidratos são ligações químicas várias, assim. O corpo isola a glicose, né, que é um dos carboidratos. Ele pega essas moléculas de glicose dentro do corpo e ele vai transformar num negócio chamado glicogênio. O glicogênio nada mais são do que várias moléculas de glicose juntas. É uma forma de armazenar o carboidrato. Só que esse nosso armazenamento de glicogênio, ele é limitado. Ele é limitado. Você tem uma certa reserva que você consegue guardar dentro do fígado. E esse glicogênio, que são essas várias moléculas de glicose juntas, pensa no glicogênio como um cacho de uva. E cada grãozinho de uva é uma molécula de glicose. O corpo mantém esses cachos de uva guardados dentro do fígado, uma quantidade X, e mantém uma outra quantidade dentro dos músculos. Que nada mais é do que uma reserva de energia rápida e prática. Porque quando você me falou lá sobre os gastos das calorias e tudo mais, cada nutriente tem uma velocidade de absorção e uma característica de uso dentro do corpo de acordo com a intensidade do que você está fazendo. Parece tudo muito complexo, mas vou tentar deixar mais fácil de entender. Para você fazer um movimento rápido, por exemplo, empurrar, saltar, fazer qualquer coisa que envolva a tua defesa ou você precisa se movimentar muito rápido, sair da inércia, o corpo usa um determinado tipo de energia. Para você fazer isso durante 20 segundos, ele usa outra determinada energia, outro nutriente em questão. E para você ficar 2 horas correndo, ele usa outra determinada fonte de energia para garantir que você consiga fazer o determinado exercício. E isso é totalmente dependente da intensidade do que se faz. Ou seja, um exercício muito intenso, ele não consegue ter muita longitude, ele não consegue ser muito longo, ele vai ser curto, sempre. Porque a intensidade é muito alta que o corpo não vence produzir energia. Então a tua intensidade vai cair. Até porque você teve pequenas reservas para aquilo ali. Que daí entra aquele carboidrato que eu estava falando. O corpo tem essas reservas dentro dos músculos e dentro do fígado. Cada uma é muito específica. No fígado, ela serve para manter a tua glicose estável no sangue. Então, você está aqui, nós estamos aqui sem comer e tal. O que te mantém com a glicose estável para você não ter uma hipoglicemia é o glicogênio armazenado dentro do fígado. E quando você está se exercitando, você tem glicogênio dentro dos músculos. Então, logo que você começa, você tem energia suficiente. Aí eu já posso responder uma outra pergunta. Eu posso treinar em jejum, então, William? Pode treinar em jejum. Só que se você treinar em jejum e comer uma restrição calórica, tiver uma restrição calórica muito grande durante dias na tua dieta, mais os treinos em jejum, pode ter certeza que o teu rendimento vai cair absurdamente, porque você tem uma reserva energética de glicose dentro do corpo muito baixa. Agora, você saiu hoje, vai treinar em jejum, teu corpo vai se virar, ele vai aguentar e vai dar tudo certo, não tem problema nenhum. Mas isso, ao longo prazo, não vai ser interessante. Então, tem dias que eu acordo atrasado lá e o meu treino é às 6 da manhã, eu como. Outros dias eu não como. E mesmo assim, meu rendimento é quase que igual. Porque o que vai determinar também meu rendimento está relacionado à minha glicemia no momento que eu acordei e quanto de glicose eu tenho disponível no sangue. Pergunta. Levando em conta aquele exemplo que tu deu do cara que vai lá e levanta peso para fazer o bíceps bonitinho, mas pro corpo é só questão de se adaptar. Agora vou te perguntar em relação ao que tu falou agora, que a longo prazo o jejum, ele não... Como é que tu falou ali? O jejum, ele não é benéfico para o corpo. Não vai ser interessante. Não vai ser interessante. Mas o corpo também não vai se adaptar com isso? Ou ele, sim. Vai demorar muito mais, né? Porque, mas vai se adaptar ou não? Não, porque uma hora vai faltar o combustível, entendeu?
Se você alimenta muito pouco e dá pouco nutriente, a adaptação não vai acontecer. Então, você pode treinar em jejum, desde que no decorrer do resto do dia você também não tenha uma restrição. Então, eu treinei em jejum, mas depois do treino eu comi 3 bananas, 3 ovos e depois no almoço comi 150 gramas de arroz e 200 de carne. Você recuperou teu glicogênio muscular, porque você deu Ah, carboidrato tá. para o teu corpo. Então, quando você treinar em jejum no dia seguinte, vai conseguir de novo, tá tudo certo? Ah, não, porque Entende? no decorrer do dia tu se alimentou É, normal, se alimentou isso. O direito. problema é se O você tem uma. jejum é só o pré-treino, no caso. É, o problema é se você tem uma restrição somada de um treino em jejum. Aí sim a tendência é que você vá perdendo rendimento com o passar do tempo. Então tem. Por isso que na nutrição é tudo um depende. É, eu posso treinar em jejum? Pode. Até é interessante você fazer treinos de uma metodologia diferente, muitas vezes, porque você gera adaptação para o teu corpo. E ele vai se adaptar e isso vai ser legal para ele. É benéfico ele ser submetido a adaptações. Isso é interessante também. Pode até muitas vezes comer que nem um animal e sair pesado pra caramba e mesmo assim tentar treinar. Justamente para o teu corpo aprender a fazer um esvaziamento gástrico melhor. E tudo é treinar o corpo, de alguma forma treinar. Porque tudo já foi descrito na nutrição, isso é a parte mais legal. Já está descrito como é que é uma vida comendo muito carboidrato, como é que é uma vida restringindo total o carboidrato. Né? E aí, quando tu vai ver um professor já que está num nível assim, hardcore, digamos assim, de conhecimento, que já tem muito artigo publicado em nutrição, ele fala isso: é treinar o atleta para todos os tipos de situação. Então, você treinar ele bem alimentado, mal alimentado, em uma semana toda errada, outra semana fazendo tudo com superávit de calorias e tudo mais, treinar ele com restrição de sono, é você fazer tudo que é tipo de coisa para você deixar aquele corpo mais adaptado possível. Porque o nosso corpo, como eu disse, ele é adaptado a sobreviver. Então, ele vai fazer de tudo pela sobrevivência. Ele vai fazer de tudo para garantir que você não morra, que você não desmaie, que você não venha a perder tua consciência, né? Ele vai dar um jeito. Ah, eu acho que eu tô fazendo isso aí, sem te falar, então. Tô fazendo de tudo para ele se adaptar. E aí naquela história que eu estava te falando, então sim, a proteína é um nutriente que a ideia maior é construção e não fornecimento de energia, mas sim ela tem 4 calorias a cada grama se for metabolizada. O carboidrato, ele é exclusivamente, basicamente, é para fornecer energia. O corpo precisa de glicose para funcionar muito bem. Então, uma dieta com restrição de carboidrato, ela pode ser inserida, sim, mas ela tem que ter momentos que é melhor e momentos que é pior. E também o autoconhecimento. Por exemplo, hoje eu tenho pacientes corredores que, basicamente, eles quase não comem carboidrato, cara. É incrível como o corpo dele se adapta àquilo ali. E ele vai muito bem não comendo. Aí vai tudo, vai contra tudo que eu acabei de te falar, vai contra tudo que a gente acabou de conversar aqui. E é real, esse cara sobrevive e esse cara tem um rendimento do caralho e tu fica impressionado. Qual Então, peixe é. cara? Oi? Qual que é o peixe desse cara? Então tem tudo isso em jogo, né? Que é a individualidade biológica. E voltando lá para a gordura sim, então ela tem 9 calorias e ela é uma baita de uma reserva de energia. Por isso que a gente guarda tanta gordura e é tão fácil a gente estar acima do peso, porque o corpo ele não refuga energia. Então toda vez que você comer algo, ele vai guardar. E uma coisa interessante que é legal de saber é que todo o excesso de nutrientes, independente qual for, ele vai virar gordura. Se ele está em excesso. Então, se você comer muita proteína, o corpo vai metabolizar ela, vai transformar ela em glicose, aqueles aminoácidos, vai transformar em glicose. Essa glicose, se já estiver em excesso, porque você está comendo muito açúcar também, ele vai metabolizar e transformar em gordura. Então, todo o excesso vira gordura, mas a gordura não vira nenhum dos outros. E aí entra o X da questão. Como? Eu vou fazer uma pergunta, Jones, agora, a mais legal de todas. O Ângelo, se o Ângelo não souber dessa, o Ângelo caiu o conceito, né? Mas eu vou perguntar pro Jones, se o Jones Não, está se a aberto. pergunta é pro Jones, eu não vou responder. Tá bom. Saí bem Mas vamos dela. ver. Mas se tu souber, eu quero que tu faça um positivo. A questão é: como que a gordura, então, né, sendo esse nutriente aí que o corpo gosta para guardar energia em potencial. Como que ela sai do corpo, Jones? Como é que a gordura, por onde a gordura sai? Porque se a gordura existe, ela tem que ser metabolizada e ela tem que ir embora para algum lugar.
por onde a gordura sai do corpo? Posso falar? Mas, por eu favor. Acho que é pela, eu acho que é pela respiração. Pela respiração. E o Ângelo? Não, eu já fiz positivo, não vou responder. Não. É que agora, eu ouvi alguém falar, eu ouvi, não sei nem se foi você que falou em algum stories. Eu sigo o relator, eu sigo o relator. É, alguém falou. Então, não, relator, isso é verdade. Tá certo. Perfeitamente. Perfeitamente. Tá 100% certo. E essa é uma dúvida que é muito legal, porque as pessoas não sabem disso. As pessoas pensam, ah, gordura, sei lá, nunca pararam pra pensar nisso, né? É uma coisa que a gente não para pra pensar. Mas a gordura, ela tem que ser metabolizada. A gordura, ela tá lá, né? Como eu te falei, energia em potencial. Então, ela tá lá no teu tecido adiposo, ela tá lá na tua barriga. E aí entra com o assunto que a gente conversou antes de ter a massa muscular. Por que que acontece? Ela tá lá na tua barriga. Beleza. Como que a gordura sai de lá? Ela precisa primeiro de um estímulo hormonal, porque senão ela não sai. Então, a primeira ideia interessante é que a perda de gordura, ela é sistêmica, ela não é isolada. Você não consegue perder gordura apenas do pescoço. Não, você vai perder gordura do corpo todo. Porque no momento que você libera determinados hormônios, a gente chama de hormônios catabólicos, né? Um deles mais famoso é o cortisol, que todo mundo fala, mas junto com o cortisol você tem uma outra classe de hormônios que são as catecolaminas, que daí entra adrenalina, noradrenalina, epinefrina. Todos esses hormônios, eles estão relacionados à sobrevivência. Aconteceu algo complicado, bateram na minha porta, eu me assustei, pupila dilata na hora, intestino para de funcionar, meus músculos são irrigados de sangue e a minha pressão arterial aumenta. Por quê? Porque eu não sei o que vai acontecer. Eu preciso me defender, eu preciso estar pronto. E para isso, o corpo isola tudo para a produção de energia, para garantir que você tenha vida e consiga garantir que você não morra. Certo? Então, essas catecolaminas, esses hormônios, eles fazem esse processo de dizer, tira o que está em estoque, joga para a corrente sanguínea, porque o pau vai começar, nós precisamos ter energia para garantir a vida. Então, você liberando esses hormônios, né, quando você inicia um processo de treinamento, isso acontece. Por quê? Porque você aumenta a frequência cardíaca, você começa a movimentar. Seu corpo não entende que você foi correr. Ele entende que você está procurando comida. Ele entende que você está fugindo de um predador. Então, ele vai liberar adrenalina, noradrenalina, epinefrina, cortisol, para fazer com que você sobreviva, que você garanta aquilo que você tem feito. E nesse processo, esses hormônios induzem que o triglicerídeo, que é a gordura estocada dentro do adiposo, lá na tua barriga, no pescoço, que nem os outros, ele sai e vai pro sangue. No sangue, essa gordura, ela tem que ser transportada, porque gordura não se mistura com água, né? A gente não consegue diluir gordura e água, né? Então, consequentemente, você precisa de uma molécula de transporte. Então, você vê como a coisa vai ficando cada vez mais quimicamente complexa. Aí vem uma molécula da... É mais fácil. É mais fácil e, resumidamente, é mais gostoso, né? Mas não dá, é, cara. A vida só dá ruim quando o cara tá gordo, não adianta. Só dá ruim. É verdade. E aí, aquela gordura, ela é transportada e ela é levada para onde? Para dentro de um tecido muscular. Então, é por isso que tu tem que ter músculos de qualidade também. Então, se tu é o corredor que não treina nada de musculação, cara, teus músculos não têm tanta qualidade. E se você é o corredor que não treina de musculação e também você não come proteína de forma suficiente, pode ter certeza que a tua qualidade muscular não é boa e que nem teve uma das perguntas ali sobre o risco de lesão é ainda maior. Você não tem estrutura para compor aquela intensidade de treinamento o tempo todo, né? E se o... Então, é muito importante ter também massa muscular a mais. Mas, enfim, voltando para lá. Aquela gordura, então, ela é transportada para dentro desse tecido muscular, mediante essa ação hormonal, e lá dentro, aquele triglicerídeo... Olha a viagem, né? Vou dar um resumo bioquímico aqui. O triglicerídeo nada mais do que são moléculas de carbono ligado num glicerol. E aí, por isso que chama-se triglicerídeos, porque são três sequências grudadas nesse glicerol. Isso significa que o corpo tem que receber dentro do músculo, fazer um processo que a gente chama de beta-oxidação, que é separar tudo esses carbono, e esses carbono, cada um virar uma molécula chamada acetil-CoA, para o acetil-CoA entrar dentro da mitocôndria, que é a unidade que produz energia, para daí ele atravessar duas camadas lá da mitocôndria, para estar lá dentro e aquilo entrar na cadeia de transporte de elétrons e, consequentemente, você produzir CO2, calor e água. Aí a água fica dentro do teu corpo, o CO2 classicamente vai para o sangue e você inspira oxigênio e expira CO2, ou seja, metabolização das coisas, da gordura, do carboidrato, que for, mas agora estamos falando da gordura, e você tem aquele CO2, água e calor. O calor elimina, né, o corpo que tem um controle térmico,
E a gordura nada mais vira do que água e CO2. E aí esse CO2 vai para o sangue e você manda para o pulmão, ali, né? E o pulmão manda embora e entra moléculas novas de oxigênio no teu corpo. Então a gordura ela é metabolizada dentro dos tecidos, ela não desaparece, ela não sai pela urina, não sai pelas fezes, não sai por lugar nenhum, não sendo, a não ser pela respiração. Então cada baforada que tu dá aí, tu está mandando embora alguma metabolização de nutriente. E aí pode ser carboidrato, pode ser proteína, quanto pode ser gordura. E aí a questão é, o que que demanda então se o meu corpo está usando carboidrato, proteína ou gordura? Aí entra outra chave junto daquela pergunta. Essa pergunta tem uma resposta longa, que é a questão, qual a intensidade do que eu estou fazendo? É uma intensidade alta, média ou bem baixinha? Que intensidade é o que eu faço? E aí, de acordo com a intensidade do que você tem feito de exercício, o corpo metaboliza determinados nutrientes. Nesse momento, vamos esquecer a proteína, porque a proteína não gosta de ser metabolizada para virar energia. A proteína gosta de ser músculo, gosta de ser qualquer outra coisa. Menos gosta de ser unha, de ser cabelo, mas não de ser metabolizada como fonte de energia. Então, basicamente, você tem três nutrientes que estão envolvidos no processo de produção de energia. Um é chamado de creatina fosfato, que é o ponto de partida, é o que o Bolt usa porque ele corre em menos de 9 segundos, tô certo, Ângelo, ou não? É, isso aí. 9 segundos? Então é, ele bate 8:56 é o recorde, se não me engano. Então, cara, ele só usa creatina fosfato. É quando uma molécula quebra, libera fosfato e tu tem energia na hora. Ela serve para quê? Para sair da inércia, pra gente ter o primeiro movimento, pro pular, pro levantar, pro saltar, e ela dura em torno de 8 a 9 segundos. É mais ou menos por aí. Então essa é a tua primeira forma de usar energia quando você está em inércia. Estou em inércia, levantei, comecei a caminhar, você usou creatina fosfato. Logo que a creatina fosfato reduziu, porque ela é um trifosfato de adenosina, ele quebra e sobra um fosfato, você tem boom energia. Tanto que por isso que as pessoas suplementam creatina para ter mais explosão, para carregar mais peso na academia. E ela pode também ser usada muito bem para o treinamento de corrida, com certeza, porque você treina tiros também na corrida. Você tem treinos de explosão, o teu corpo precisa disso, né? Essa é a primeira maneira. A segunda maneira, o corpo começa a usar glicose. E aí essa glicose é o quê? Aquele glicogênio dentro do músculo ou a glicose que está dentro do teu sangue, né? Mas a glicose no sangue normalmente é para manter a tua glicemia estável, para você não ter uma sensação de fadiga e desmaiar e cair, qualquer coisa do gênero, né? Então a glicose que vai ser usada lá dentro do músculo é aquela que está lá dentro do músculo já no formato de glicogênio. Então é a nossa segunda fonte, porque ela ainda é rápida. O corpo pega uma molécula de glicose, transforma ela numa molécula menor e você, boom, tem energia. Só que também tem um ponto interessante. Nesse processo em que você quebra a glicose na molécula menor que eu falei que chama-se piruvato, você tem a produção de íons de hidrogênio. E esses íons de hidrogênio, eles acidificam o teu ambiente. E isso faz com que você tenha uma queda de potencial. Então, se você pegar lá na tua corrida e no sprint final dela, né, numa prova, você dá o teu máximo, dá o teu máximo. Como essas vias metabólicas que eu estou falando é uma forma didática de falar, mas na realidade tudo isso meio que acontece ao mesmo tempo, você às vezes está usando creatina, às vezes está usando glicose, às vezes está usando gordura durante todo o processo, no sprint final você está usando glicose de novo, porque você dá o teu máximo. Se você lá dando o teu máximo, quando você chegar, você simplesmente parar e sentar no chão, cara, tu vai ou desmaiar ou tu vai começar a vomitar. Na hora. Você acidificou tanto o meio, porque a intensidade foi tão alta, que você, consequentemente, o teu corpo ele vai entrar num estado que diz assim, para, que se você não aguenta, você vai morrer se você continuar assim. Nós precisamos de uma intensidade menor para garantir que você continue sobrevivendo. Então, ele vai bugar, ele vai dar, porque acidificou demais o meio. O ambiente ficou muito ácido. E é esse mesmo ácido que é bom, porque ele sinaliza lesão dentro do tecido, porque ele é um ácido. Aí, consequentemente, o cara que treina muita musculação e produz muito disso, porque ele está no exercício de alta intensidade e curta duração, vai induzir mais anabolismo também. E no teu caso, como corredor, também vai induzir o quê? Mais anabolismo, mais criação de músculo. Por isso que correr também dá músculo. Até um certo ponto, até um certo limite. Porque não existe, depois de um tempo, muito mais sobrecarga. A sobrecarga é sempre a mesma, do teu peso, do teu corpo, da tua potência na panturrilha. Não existe uma sobrecarga a mais. Diferente da musculação, que eu consigo induzir qual vai ser a resistência que eu vou ter.
Show de bola, cara. Por isso que alguns corredores de pista vomitam após, devido ao esforço muito forte, então. Sim, muito forte, final, muito forte. Tu quer fazer esse teste? Experimenta uma hora. É. Pega lá e tu tá no zero, assim, chega lá no... Falei não, William. Chega na pista. Não, mas faz que é legal. Chega na pista, assim, parado, tenta ficar 5 minutos em relaxamento. Aí, de repente, tu levanta e sai correndo. E bota o Strava gravar ali pra tu ver como é que vai ter o rendimento. E sai correr alucinado, como se tivesse um cachorro correndo atrás de você. E vê o quanto tu ia até o teu extremo limite, e quando você chega no extremo limite, para. Cara, tu vai deixar o ambiente ácido, ou tu vai desmaiar, ou tu vai começar a vomitar. Então não é legal também, é melhor fazer isso acompanhado de algum adulto. Algum adulto, boa. Cara, já que a gente tá chegando, passou de uma hora de live já, cara, vamos para as perguntas que o pessoal mandou para nós aí do Instagram, tá? Não sei. Olá. Se o Jones tinha mais alguma aí, daí deixa eu continuar. Não, pode meter, tá. Tem uma aí, que já respondeu. Eu vou ser mais sucinto também, vou ser mais sucinto para nós dar um tchan. Tá, beleza, para responder todo mundo, então. É. Seguinte, aqui tu já meio que respondeu algumas, tá? Mas se quiser complementar mais aí, fica à vontade. O Ruflis Moraes perguntou sobre a questão do pré-treino, se ele é obrigatório ou não. Tu já falou que não é obrigatório, né? Mas qual que é a tua opinião como nutricionista? O melhor é ir em jejum mesmo ou é indiferente? Vai depender do que a gente falou, da alimentação do dia inteiro, na verdade. Assim sendo sucinto e não tendo muita informação sobre a pessoa, no geral, sim, eu como nutricionista vou te indicar sempre a comer antes do treino. Nunca fazer em jejum. Nunca fazer em jejum. Em virtude de que, primeiro, não sei como é o resto do teu dia, como você é, qual é o teu metabolismo, quanto de massa muscular você tem, o quanto de gordura você tem, o quanto você treina. Então, como eu não tenho todos esses dados, eu vou te dizer sempre... Para todas as pessoas, vou indicar coma antes do treino. Porque ao comer, você aumenta a tua glicemia no sangue. E aumentando a glicemia, a chance de você ter uma hipoglicemia durante o treino é muito baixa. É muito baixa. Então aí entra daí uma outra questão. O que comer também antes do treino, né? E isso tudo também vai depender de quanto tempo você vai levar entre comer e treinar. Se você for fazer um treino daqui 2 horas, é interessante você não comer tão longe assim. Dar um espaço de 1 hora e comer um alimento, por exemplo, que tem um carboidrato mais complexo, ou seja, um carboidrato integral. Pão, batata doce, arroz integral, né? A tapioca. Sucrilhos. Já os sucrilhos e a tapioca, se você fizer isso em torno de 15 a 20 minutos antes, daí já é mais válido. Porque daí a glicose vai entrar mais rápido no teu sangue e você já vai lá começar a liberar adrenalina e noradrenalina, que são as catecolaminas. Então, vai dar bom. Agora, se você comer sucrilhos com leite e leite condensado e bolo de laranja 2 horas antes do treino ou 1 hora antes do treino, tu vai ter um baita de um pico de açúcar no sangue somado de nada, somado de você sentado no sofá. Ou seja, vai ter um pico e vai ter uma queda. E aí, quando você estiver na queda, morgado, com aquela cara de cansadão, aí tu sai de casa correr. Aí tu se ferrou. Aí tu vai ter uma hipoglicemia correndo, bem provável. Eu tive um paciente um dia que ele estava no domingo, e ele almoçou, comeu uns 400 gramas de torta, de bolo, de torta, depois do almoço, né? Deu um tempinho, e aí esperou 2 horas e meia e foi correr. Correu 8 quilômetros, caiu no chão e desmaiou na rua. Porque daí o cara teve uma hipoglicemia de rebote absurda. Porque tu imagina, 400 gramas de torta, o quanto de insulina, que é o hormônio que faz baixar a glicose no sangue, foi liberado. E essa insulina estava lá agindo, fazendo a glicose do sangue sair. E de repente ele começou a se exercitar e gastar glicose também. O cara caiu podre, não tem, né? É engraçado, sim, ele conta essa história dando risada, né? Os bombeiros também deram risada, provavelmente. Então eu indico que tu sempre coma antes do treino, que com certeza teu rendimento vai ser melhor. Até se você quer emagrecer, porque você comeu, você vai com nível de energia maior. Com nível de energia maior, você tem um esforço maior e, com certeza, um gasto energético maior também. E se você gastou mais energia, significa que você vai ter que se recuperar mais de todo esse processo. E o ato de se recuperar disso vai gastar muita caloria e você vai emagrecer.
Porque a maior parte do gasto energético, ele não é enquanto você faz o exercício. Claro que depende também do tempo do exercício, mas o maior gasto energético é a recuperação do exercício. O que faz ser impressionante a nutrição e um atleta é recuperar o atleta, não é nem preparar o atleta. Porque, cara, ele tem que depois, toda vez que ele treina, ele tem que se recuperar daquele treino. E aquilo ali que é o fantástico, porque o corpo gasta energia de verdade, ele não gasta muita energia fazer isso aqui. O corpo é especialista em contrair músculo. Então o gasto calórico é muito baixo. Mas agora recuperar um tecido lesado, que você destruiu ele, e isso dá gasto energético. E isso é visível simplesmente você olhando para uma camada no hospital. As pessoas aí, infelizmente, que acabam contraindo Covid, né? Que pegam o Covid, enfim, o vírus, né? Acessa o corpo dela, cara, a pessoa perde peso, a maior parte dela perde, porque gasta muita energia para metabolizar as coisas, para se defender, para construir tecido, e isso gera gasto energético. Agora, contrair músculo não gasta tanta energia assim. Por isso que se você comer e contrair com mais eficiência, gera mais lesão. Gerando mais lesão, mais gasto de energia, mais emagrecimento. Show de bola. O Ricardo Cartelli perguntou dicas de lanches aí para acessíveis para durante a manhã, durante o dia. Não, desculpa. Ricardo Cartelli perguntou dica de lanches acessíveis durante o dia, manhã e tarde. Maravilha. Diga O aí, diga um para manhã e um para tarde para alegrar o piá. o acessível, eu não sei se é acessível financeiramente ou acessível de fácil de comer, né? Deve ser Então, o prático, deve ser o é o prático. Não, que o prático, piá, né? o piá tem É que. mascado, o piá tem mascado. É, ah, não, se ele tem a mascada, o lanche acessível, cara, hoje em dia a bebida láctea ou o iogurte proteico, que o pessoal fala, é top. Então, tu pega lá, por exemplo, um YoPro da vida. 25 gramas de proteína, se eu não me engano, não tem nem 17 gramas de carboidrato, é um baita de um lanche, você garante proteína, garante carboidrato. Um outro lanche prático, a própria famosa fruta com castanha, por que que fruta com castanha é tão legal? Porque a castanha é virada em micronutrientes, e as frutas também. Então, está contemplando teu corpo com uma qualidade nutricional imensa comendo fruta e castanha. E se você adicionar uma dose de whey nessa fruta e castanha, melhor ainda. Aí tu garantiu gordura da castanha, carboidrato de ótima qualidade da fruta e mais a proteína do whey protein. Então, whey, fruta e castanha é um baita de um lanche da tarde, da manhã, assim como o YoPro é uma baita opção, assim como hoje em dia as empresas vendem uns salgados proteicos muito bons que você compra hoje de frango com batata doce e é maravilhoso, o sabor é excelente e você tem carboidrato de boa qualidade e proteína de boa qualidade de uma forma prática, fácil, sem ser fedorenta e muitas vezes você come ele frio. Então, isso aí são ótimos lanches, assim como você comer apenas castanhas também e tomar um iogurte, às vezes normal, cara, já garante ali 6, 7 gramas de proteína e já deixou de comer uma bolacha, de comer uma granola, que às vezes é só carboidrato. Mas uma bolacha recheada é boa, né, Jones? Fala a verdade. O corredor de vidro, é lá da Bahia esse cara, tá? O corredor de vidro, lá de Salvador. Pergunta: correr em cetose ou repor carboidratos? O que que tu acha? Cara, com certeza repor carboidrato, teu rendimento vai ser maior. É. E como estamos sintetizando as coisas, comendo é muito mais vantagem. Porque quando tu me fala correr em cetose, é a mesma ideia do correr em jejum. Só que a cetose é um estado em que o corpo já está há tanto tempo em jejum que quando ele metaboliza a gordura para sobreviver, ele produz corpos cetônicos. E esses corpos cetônicos, eles também são aceitos pelo sistema nervoso central para você se manter vivo. Então, o nosso cérebro, na real, ele trabalha exclusivamente com glicose, vírgula, se houver necessidade de corpos cetônicos. Então, você chegar até o ponto de você ter só corpos cetônicos e ter bafo de acetona, classicamente falando, é um momento que você está numa restrição e num jejum muito grande de carboidratos a um longo período de tempo. E aí a questão é, cara, se você se adapta assim e você vive com zero carboidrato, né, entre aspas, zero carboidrato, e teu corpo rende bem com isso, maravilhoso, vai lá e segue o jogo. Mas agora, se você faz isso e o teu rendimento não é tão bom e você não consegue evoluir, teus treinos não melhoram, você tem um intestino que não funciona direito porque você não come fibra, porque não come carboidrato. A tua imunidade está sempre baixa. Já repensa, já não vale a pena. Vale a pena tu comer carboidrato, fazer o teu intestino funcionar, a tua imunidade aumentar e você ter um rendimento maior.
E uma outra coisa que acontece, só abrindo um adendo, as pessoas muitas vezes elas não sabem como é ter rendimento. E elas estão tão acostumadas a não comer e achar que se sentem bem, que elas, quando comem, muda a percepção dela. Ou seja, o que eu estou querendo dizer? Eu atendi uma paciente, a primeira coisa, isso é bem comum no consultório, ela disse: ai, William, eu como treino de manhã, eu não consigo comer porque eu me sinto pesada e mal. E daí eu digo: ah, legal, então o meu rendimento ele é maravilhoso sem comer. Isso eu escuto quase todo dia, é maravilhoso, eu treino sem comer e me sinto muito bem. Daí eu digo: tudo bem, e quanto tempo faz que você faz isso? Ah, já faz um tempo já e tal. Então o que acontece? A percepção e o conhecimento que ela tem dela mesma é esse. Só que aí, se tu dá um alimento adequado para ela, no caso, por exemplo, essa paciente, eu mandei ela comer 3 colheres de tapioca com 1 colherada de chimia de uva, 20 minutos antes de treinar. Cara, a guria chegou que nem uma criança quando come muito açúcar, com a glicose lá em cima, e já iniciou a treinar. O que aconteceu? O rendimento dela triplicou. Aí ela voltou dizendo para mim: cara, deu super certo. Eu tô comendo agora tapioca com chimia de uva, William. E eu, pum, destruo a academia, tô levantando mais peso do que antes. Por quê? Porque a glicemia dela aumentou, agora ela se sente com mais energia. Só que talvez a experiência que ela teve de pré-treino antes era comer 3 bananas, era seguir o que o nutricionista X falou na internet, que era comer batata doce com pasta de amendoim e canela em pó. Aí ela se entupiu de batata doce, virou um bujão de pesada, chegou na academia, deu ruim. Se sentiu fraca, lenta, e aí ela criou na cabeça dela uma sensação de que o jejum é muito mais eficiente. Mas é porque ela não se conhece sendo melhor do que aquilo. E a hora que ela se conhece sendo melhor, ela se diz: ah, acho que é melhor comer mesmo. Então, tudo é um depende, mas eu sugiro, coma, não vive em jejum. Beleza. O Eliezer Oliveira Lopes tem o mesmo problema que eu e o Jones aí. Tenho problemas com doces, como amenizar? Como amenizar o problema com doce? Cara, a melhor forma de tu passar a vontade de comer doce é comendo doce, né? Essa é a primeira forma de tu, amenizar, assim. Por isso que eu vou nas consultas com esse cara aí. Pera aí que eu vou pegar meu leite condensado aqui já também, ali, que eu deu uma vontade. Nutella? Então, o primeiro ponto é, cara, se tu tem vontade de comer doce, a única forma de passar é comendo, né? Brincadeiras à parte. Cara, uma coisa que tu pode fazer, primeiro, são estratégias do tipo trocar o doce bagaceiro por algo que seja menos bagaceiro e tentar se satisfazer. Só que muitas vezes isso não é duradouro, porque você não quer o doce 70% cacau, não sei o quê, zero sabor, zero glúten, zero lactose, zero vida, zero qualquer coisa interessante. Você quer a barra laca, aquela branca, porque é aquela que você ama. Então, eu sugiro em relação ao doce, cara, é você tentar adaptar ele dentro da tua realidade do que você faz, do que você treina. Então, por exemplo, se você realmente ama doce e não consegue ficar sem doce, façamos como fizemos com o Ângelo uma vez. Botamos lá sonho, né? Sonho, sabe? Sonho de padaria. Pré-treino. 5 minutos antes de ir para correr. Por quê? Puro açúcar, carboidrato simples. A glicemia dele vai aumentar. Na hora. Só que ao mesmo tempo que a glicemia aumentou, ele não deixou a insulina, que é o hormônio que manda absorver a glicose, subir. Ele já começou a correr. E quando ele começou a correr, o corpo entendeu que ele começou a fugir de um macaco que queria arrancar a cabeça dele. Então ele vai liberar adrenalina, noradrenalina, todos os hormônios de sobrevivência, que vão induzir a também dizer que a gordura, que o açúcar tem que ficar no sangue, perdão. E ele já jogou açúcar no sangue também. E o corpo também está induzindo a mesma coisa. Então, o quê? Ele vai render bem. Ele vai treinar melhor do que antes. E ele vai conseguir comer o docinho dele e ser feliz. E eu tive que Aí, ouvir dele uma hora dessa que não queria mais. Ah, eu não quero comer doce de leite. Ah, vá tomar banho. Pelo amor de Deus. O cara perdeu a oportunidade da vida dele, comer sonho tirou de pré-treino. meu sonho do meu plano alimentar. Eu já ganhei a noite agora. Ganhei, achei a desculpa perfeita para comer Pra sucrilhos. comer, 5 minutos antes, hein, Jô? 5 minutos está liberado. Foi de grande valia para ti, Jones, isso aí? Nossa, agora minha vida mudou. Vai ser Então, o hoje ou depois. beleza, então vou te mandar meu Pix. Vou te mandar o Pix depois ali. Sim, aí ele que vai pagar a consulta. Não, Ele que já tá que pagando a foi consulta. valia, já que teve validade, tem que pagar, né? Pelo menos, né? O Hamilton
Perilo pergunta, qual a alimentação para não se sentir fraco? Segundo ele, o metabolismo dele é muito rápido. Alimentação para não se sentir fraco é comer bastante, se o metabolismo dele é rápido, ponto. Então, feijão, arroz e bife. Os caras mais fortes que eu já recebi no consultório são os que mais comem arroz, feijão, carne. É quem come comida de verdade em grande quantidade e treina bastante. Normalmente essas pessoas são as que mais têm rendimento, tanto que a época de maior rendimento do nosso amigo Ângelo, né, respondendo a pergunta do outro amigo, que também tem um metabolismo absurdo, se não me engano, o Ângelo tinha 400 gramas de batata doce para comer no final do dia. Tô certo ou não, Ângelo? Era 300 gramas. É uma quantidade absurda. Somado de mais um caminhão de salada, uma cebola inteira, mais não sei o quê. Então, o metabolismo rápido nada mais é do que você metabolizar as coisas de forma eficiente. Então, significa que a quantidade de músculo que você tem, às vezes volumosa e às vezes não, porque você pode ser um cara com um bom metabolismo muscular sem ter volume. Porque uma coisa é volume, né? E outra coisa é a capacidade desse músculo, né? Então, sim, o fisiculturista, ele busca volume, né? O Bolt não precisa ter muito volume, ele precisa ter densidade, ele precisa ter o músculo funcionando muito bem. Então, você precisa comer mais, você tem que ter mais alimentos na tua vida de boa qualidade. Alimentos que forneçam tanto caloria quanto nutrientes, e não alimentos que só forneçam caloria, mas nutrição zero. Que essa que é a grande cagada hoje em dia, em boas palavras. A gente come muito alimento com alto valor calórico, mas baixo valor nutricional. O que que é isso? É um chocolate, um doce de leite. Você está comendo só açúcar e o valor nutricional é zerado. Não tem outros nutrientes ali além de açúcar. E é isso aí, vai ferrar com o seu corpo. Show de bola. Tenho mais 4 perguntinhas, tá? Estamos quase acabando. Diga. O Marco de Lagoa, esse cara tu devia conhecer. O Marco de Lagoa pergunta... Marco, marca a consulta então e vamos se conhecer. Já? Ele é funcionário da Marinels, a cascada ele tem, cara. Ah, sensacional. Nós vamos lá então. O Marco pergunta, eu tô até citando ele antes ali, ó. Emagrecer até um dia antes da prova pode ocasionar perda de rendimento? Tu já respondeu que sim, né? Tu respondeu que sim antes. Né? E vamos lá, na realidade... Não tem como saber se tu tá emagrecendo até antes da prova, né? Esse é o primeiro período. Como é que eu sei se eu tô emagrecendo até antes da prova? Eu me pesei um dia antes e daí eu perdi 1 quilo e tal, né? Foi água, foi músculo, foi gordura? Não sabemos. Então, o emagrecer até antes da prova, esse é o primeiro ponto. Não sabemos, né, se você realmente tá perdendo gordura ou o que você tá perdendo. Em segundo ponto, pode ser massa magra, né? E se você tá perdendo algo até antes da prova, significa que você tem um déficit, né? De alguma coisa, de caloria, né? Porque você está perdendo. Então, se você chegou até antes da prova perdendo, significa que você já tem um déficit dentro de você também, de energia em potencial guardada. E daí a questão é, como é que vai ser o teu rendimento? Provavelmente vai ser horrível, porque se você chegou perdendo, pode ser que você esteja numa restrição de carboidrato. E aí, como é que vai estar a tua glicemia pré-prova? Como é que vai estar o teu açúcar no sangue, né? Por que que tem a velha história de você comer massa antes da prova e fazer o dia do macarrão? Porque um monte de carboidrato retém um monte de glicogênio dentro do músculo. E muitas vezes a pessoa não repôs muito bem o glicogênio dela durante a semana, aí pré-prova ela come um caminhão de massa para repor. E outras vezes é cultural. Tanto que muitas provas, às vezes, tem vai ter a noite da massa antes da prova. Então, existe uma questão meio cultural por trás também, né? Da questão da massa ali, de comer aquele montarel de carboidrato. Mas a minha sugestão é, não façam nada diferente do que você fez nos seus treinamentos. Porque toda vez que você muda aquilo que você fez de treinamento, tu tem um risco de dar errado. Então, se no teu treino mais longo, que foi 36 quilômetros antes dos 42, e no dia que você correu 36, no domingo de manhã, no sábado, você não comeu um caminhão de massa, eu te sugiro, quando você for fazer os 42, também não comer um caminhão de massa, porque teu corpo não está pronto para aquilo ali. Ele está adaptado com 36, jantando carne e salada. Entende? Aí você mudou toda a tua resposta, e aí isso não é válido. Nunca é legal você testar coisas antes das provas. O legal é você sempre testar antes da prova. Show de bola. Marco, eu acho que tu tem que testar as coisas antes da prova, sim. Né, Ângelo? Marco. Marco, testa antes, Ângelo. Organizações.
Organizações Tabajara, posso seguir, vai lá que não tem erro. Vai em jejum, fica uma semana sem comer e sai correr que tá tudo dominado. Eu vou te passar uma relaçãozinha de alguns corredores, para esse daí tu pode mandar um bolo de Nutella para eles um dia antes da prova, tá? Ah, sensacional, então, imagina. Prescreve isso pra eles. Cara, é. O cara tá zerado de lactose a semana inteira, aí ele vai comer a macarronada dele na sexta-feira de noite antes da prova, assim, top de molho branco. Nossa, aí, quando ele tá correndo, ele só sente aqueles brô, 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 brô na barriga, assim. No 15º quilômetro, tá lá buscando um posto de gasolina pra dar uma conversada. É, mais ou menos isso aí. É, não dá certo esse negócio. O Marco também perguntou se existe alimento que previne lesões. Tu até falou anteriormente, né? Seria a proteína mais indicada, né? Na realidade, todos, né? Porque no momento. Não, na realidade, não tem um alimento específico, e sim a classe de todos os alimentos, porque o carboidrato te fornece energia. O carboidrato te fornece energia para construção proteica. Então, se você reduz carboidrato, você também está reduzindo o metabolismo interno para a produção. As tuas hemácias, basicamente, dentro do corpo, elas sobrevivem sem a gordura e sem a proteína. Elas usam apenas o carboidrato, porque elas são anaeróbicas, elas não têm lá a mitocôndria dentro delas para produzir. É, entende? Então você tem que ter carboidrato para você ter uma boa quantidade de hemácias também no sangue. Você tem que ter proteína para construir um músculo forte, para usar menos da tua articulação e, consequentemente, mais do teu músculo. Porque quando o teu músculo é fraco, você usa articulação. Então, quando você não tem uma boa técnica de corrida e você não tem um músculo muito adequado, não tem uma densidade muscular boa, você vai se lesionar. Então, o autoconhecimento do teu músculo somado de você comer bons alimentos, você constrói fibras melhores e, consequentemente, você não se lesiona. Então, é o todo. Não existe um alimento que previna lesão. Existe você comer bem ou comer mal. Então, se você come apenas alimentos com alto valor energético e baixo valor nutricional, ou seja, vou dar um exemplo. Você acorda de manhã, você come pão com presunto e queijo, e aí ficou uma torrada. Aí você vai trabalhar com uma banana metade da manhã. Aí você vai almoçar a lasanha, pega um pedaço de carne e umas batatas fritas. Aí de tarde tu come bolachinha, ou toma só um café. Aí no final do dia você chega em casa e come outra torrada, porque é prático. E na hora de jantar, você come também um lanche, por exemplo. Cara, tua nutrição foi terrível. Você não teve uma carga nutricional adequada, você teve só caloria. Então, o teu corpo, ele não vai ter uma boa construção de todas as outras coisas, porque não tem, você está dando só caloria para ele vazia, sem os micronutrientes e sem a proteína adequada que vai fazer um processo de construção tecidual. Então, por exemplo, esse exemplo clássico é o que a gente encontra todo dia, a pessoa que come pão com café de manhã cedo, uma fruta na metade da manhã, né, almoço às vezes um pouquinho melhor, de tarde ela come bolacha, quando ela chega em casa ela come pão e ela janta café de novo. Proteína zero. Ela quase não tem proteína. Então, o corpo dela não vai ter uma construção tecidual legal para suportar uma carga de treinamento alta. Beleza, show de bola. Ele fez uma pergunta aqui também, última pergunta do Marco, tá? Eu tenho mais uma depois, mas é... Ah, o Marco, eu tenho conta no Banrisul, depois eu passo a conta ali. É três perguntas já? Não, pelo amor de Deus. Eu vou deixar o Pix. Já no teu Pix ali na descrição do vídeo. Chave CNPJ, chave CNPJ, tá? Só para deixar isso. Claro. Isso, boa. Aí, ó. Qual o alimento mais importante para corredores de elite? Eu não sei porque que ele é tão aficionado com corredores de elite, cara. Mas tu acha que tem diferença do corredor de elite pro corredor amador? Da alimentação, assim? Cara, sinceramente, a alimentação, não, cara. Não tem diferença do corredor de elite pro corredor... no corredor amador, cara. Não tem, cara, porque os alimentos, eles são os mesmos. O que diferencia é, obviamente, é todo o trabalho por trás, toda a estrutura que existe atrás de um corredor de elite em relação a adequar exatamente para o corpo dele. Porque vai se, como se tem um acompanhamento muito próximo de um corredor de elite, você vai tendo ideias de como o metabolismo dele funciona, ele tem testes em que vão garantir se ele usa mais gordura ou se ele usa mais carboidrato. Então, talvez tu conheça um corredor de elite que a dieta dele é rica em carboidratos, e o outro você vai encontrar e é rico em gordura. Porque a adaptação do corpo daquele cara é para isso, e a adaptação do outro é para outra coisa.
mas os alimentos especificamente não vão mudar. Não é, por exemplo, assim, ah não, corredores de elite comem acelga, eu nem sei direito o que é, mas tem lá de coisa saudável, porque acelga é mais saudável. Ou vamos dizer assim, eles têm que comer broto. Broto de agrião, né, é o que faz ele ter a vida melhor. Né? Agrião, ele come. Então, né, não faz muito sentido ser diferente. É, o que difere é, obviamente, o acompanhamento por trás. Né, por trás disso aí. Desde o processo absortivo do cara, o quanto ele come, o quanto ele realmente absorve. Porque uma coisa é tu comer, outra coisa é teu corpo metabolizar aquilo, absorver e produzir algo a partir daquilo, né? Então, o atleta, a diferença é o cuidado por trás. Show de bola. A última pergunta E sugiro quanto... Fala. Ah, não, eu ia falar bobagem, né? Não, fala. Aqui é o que a gente mais fala, bobagem. É que quando eu falei de cuidado por trás, veio a palavra Ângelo na minha cabeça, só por isso. Tu cuida do Ângelo por trás, então? Basicamente, de todos os jeitos lá, eu cuido do Ângelo. Nós temos uma história. Nós temos uma história, Jonas. O que ninguém sabe é que no consultório do William tem que tirar fotinho só de cueca lá, quando vai desprezar lá. Claro que não é verdade. Com todo o profissionalismo necessário, né? Mas teve uma vez que o Ângelo estava já vestido, né? Só para deixar claro, né, Jones? E ele só podia no horário do final do dia. E aí, rapaz, eu assim, na maciota, olhei para ele e disse: cara, olha que legal lá fora. O pôr do sol tá bem bonito. Homem, o cara entrou num vermelhão e eu não vou olhar. E já se negou, cara. E já achou que eu queria abraçar ele para olhar o pôr do sol junto, homem. Meu Deus do céu. Ele trocou o horário, só vai de manhã agora. Só vai de manhã. Primeiro horário da manhã agora. Sempre. É, ou com a mulher dele. Não adianta, não tem. William, o corredor de vidro lá na Bahia fez uma pergunta e se tu quiser não responder, fica à vontade. William, o Ângelo exagera na pizza? Essa é uma pergunta muito delicada, né? Capciosa, eu diria uma pergunta capciosa. É, essa daí é complicada de responder. Cara, eu essa hora eu vou ter que ser parceiro do Ângelo, porque, porra, pizza é bom pra caralho, né? Convenhamos, né, cara? Entre pizza e as outras coisas, eu vou te contar que é uma briga acirrada com a pizza também, cara. Então, eu acho que o Ângelo come pizza pra caralho, assim, porque ele é regrado. Ele às vezes não pode ser regrado pra outras coisas, mas pra pizza, ele tem um dia exclusivo, tem uma quantidade exclusiva e um sabor exclusivo. Então... Ah, ele tem que ser focado no que gosta, né? Exato. E é nessas horas que daí tu usa isso contra o paciente. Tu olha pra ele e diz, mas cara, se tu é focado pra essa porra aí, como é que tu não consegue ser focado pra fazer direito o resto, homem? É verdade. Cadê teu caráter quando você diz, vou comer pizza toda sexta-feira de noite, mas não daí daí pra comer o pré-treino de manhã? Não come daí, toma banho. Jones, estamos indo para o encerramento, tá? Eu tenho umas perguntinhas aqui que ele bate pronto para encerrar com o William, mas assim, olha. Beleza. Tem que escolher A ou B, tá? Não pode fugir da pergunta e responder A ou B. Não sei se o Jones quer fazer alguma pergunta para finalizar antes ou não. Não, pode ir para o bate pronto aí. Antes dessas perguntas, eu por mim já encerramos, tá? Brigadão aí, negócio de A ou B aí. Não pode fugir. Um pouco intrigado. Não pode fugir. Bora lá. Bate pronto, tá? Ó, o que te deixa mais feliz? Cortar doce da dieta ou incluir doce na dieta das pessoas? B. Essa aí eu só fiz pra te chamar público pra ti, viu? Incluir doce. Eu, muito claro, eu gosto de ter paciente feliz. Eu gosto de paciente que seja contente com a dieta, que gosta daquilo que faz, que seja feliz com aquilo que segue de dieta. E não que a dieta seja assim, porra, que bosta. Não, aí, tem que gostar. Então, tá. Eu gosto de incluir doce. Doce de leite ou chocolate? Ah, o B. Agora é só um ou outro. Doce de leite. Chocolate meio amargo ou chocolate ao leite? Ao leite. Café ou cappuccino? Não me faz passar vergonha, né?
Dá para ver a xícara de café aqui? Café? Aê, café. Tá. Café colonial ou uma feijoada? Ah, café colonial. Tem bolo, né? Amo bolo. Abanada. Tem bolo. Abanada ou cueca virada? Cueca virada. Sonho de doce de leite ou bolo integral? A minha sogra faz cueca virada salgada. Meu Deus, o bagulho é monstruoso e gostoso. Não, cueca virada é com açúcar, cara. Não tem. Não, mas é grosso, né? É diferente. É grosso, né? Tá, e sonho doce de leite ou bolo integral? Sonho doce de leite, né? Pão com margarina ou cuca? Eu só queria ressaltar, é sonho com creme. Prefiro creme do que doce de leite. Tá aí, hein? Hã? Pão com margarina ou cuca? Margarina. Porra, cara. É que tu esqueceu do açúcar em cima da margarina, né? Daí eu escolheria pão com margarina e açúcar, pode ter certeza. E é bom, né? E é bom. Cara, eu tenho uma história. Não, sem história. Não, é dois minutos. Eu morava do lado da casa da minha madrinha, quando eu morava com os pais, né? E todas as tardes eu ia na casa da minha madrinha e eu só tenho uma imagem que eu me recordo. Eu comendo pão caseiro com margarina e açúcar. Isso eu me lembro, assim, visível. Eu via ela e eu lembro do pão, comendo pão caseirão grosso dessa bitola, assim, com açúcar e margarina. Sim, e aí, depois, num futuro, nós descobrimos o seguinte. Nós descobrimos, né, numa parceria entre eu, minha mãe e a minha madrinha, que eu chegava lá e dizia, madrinha, a mãe não tem me dado comida em casa. E aí, como ela não... E eu mentia que não, a mãe não dava comida em casa pra madrinha me dar pão com margarina e açúcar, cara. Puta que pariu. Tá louco. Vida de gordo mesmo. Não, não. Churrasco sem maionese é válido ou não? Não, nem um pouco. Tá. Hambúrguer ou panqueca? Panqueca, toda a vida. Pizza ou churrasco? Essa é brava. Me abstenho. É pesado agora. Não, não tem como você tem que escolher um. Agora o pessoal lá de cima vai descobrir se tem um gaúcho de verdade ou não. Ah, eu vou no churrasco. Os caras ficam tentando induzir, né, cara? Os caras ficam tentando induzir. Olha, eu vou pela constatação de dados. É muito mais churrasco do que pizza. Então, Aí. churrasco, obviamente. É. Então, tá bom, churrasco. E agora duas perguntas pessoais para nós encerrar aí. Diga um sonho que você já realizou. Pode ser profissional ou particular. Que tu queira dizer, bah, eu sonhei com isso aí e conquistei. Pô, cara, essa aí me Pergunta deu boa, uma live, né? hein? Pergunta boa, É, né? cara, que eu vou te Não, não precisa nem dizer, contar a cara? história, só dizer, ah, sonhava com tal coisa, consegui fazer tal ano. Tá Cara, bom? eu acho que eu sempre quis ter. Eu sempre fui muito da liberdade. Eu sempre quis ter liberdade. E eu acho que eu alcancei essa liberdade, em vários aspectos, ainda não em todos. Mas principalmente acho que é liberdade de espírito, né? Porque a liberdade financeira demora, né? A liberdade geográfica demora mais tempo, mas a liberdade de espírito, de poder fazer como eu quero, dentro do saber que isso vai ser bom para as outras pessoas. Então acho que uma coisa que eu não era um sonho para mim, mas se tornou uma grande conquista, foi descobrir o meu propósito. Quando eu consegui na minha cabeça, num domingo, sentar aqui nesse mesmo lugar que eu estou sentado aqui, papelzinho e caneta, e eu escrevi o meu propósito de vida, cara, aquilo ali acho que foi o maior encontro que eu tive na vida, assim, porque eu entendi profissionalmente, principalmente, né, isso daí acaba se agregando à minha vida particular, o que eu quero fazer pelas pessoas. Então, aquilo ali para mim foi o que mudou minha vida, assim. Na hora que eu descobri o propósito do porquê que eu tô lá dizendo, Ângelo, faz assim que assim é bom para ti. Show de bola. E para finalizar aí, diga um sonho que tu espera realizar no dia, assim, ainda. Um sonho? Uma moto nova.
Ah, sim, podemos pensar. Um Porsche, sei lá. Uma casa. Já tipo particular. Fala aí. Cara, Não, diga eu. um sonho que tu tem em realizar, tem um sonho que tu queira realizar ainda. Cara, uma coisa que eu queria fazer, eu queria pegar, tendo essa liberdade daí financeira, esse sonho vem de contribuir em mais vidas, né? Porque uma vez eu ouvi um cara dizendo que só enriquece e só tem, vamos dizer assim, benefícios quem contribui para os outros humanos. Então, o crescimento verdadeiro, real, de todas as empresas, das pessoas, são sempre alguém que contribuiu na vida de outra pessoa. O teu canal aqui, ele só cresce porque você contribui na vida de outras pessoas. E quanto mais tu contribuir, mais você vai ter em troca disso, né? Quanto melhor for a tua contribuição. Então, acho que eu tenho um sonho de conseguir contribuir de uma forma ainda mais expressiva para as pessoas, que às vezes eu não sei como fazer isso ainda não tenho essa capacidade, como vou fazer para contribuir mais, para que eu consiga, né, realizar algumas coisas na minha vida pessoal. Por exemplo, né, quando fala um sonho, cara, eu queria pegar a moto. E aí, dentro dessa possibilidade de contribuir mais na vida das pessoas e não depender também de estar sempre atendendo fisicamente elas, eu queria pegar a minha moto, cara, e comprar. Então, o sonho de moto que eu queria ter, basicamente seria uma KTM, né? Na KTM 1290 Adventure, que seria o auge do auge, que nós estamos falando em mais de. Deve estar quase perto de uns 130 mil reais uma KTM dessas. Ah, o gringo E. empresta ali, tá tranquilo? É, e eu pegar a moto dessa daí, cara, e eu meio que passar, viajar o mundo, cara. Queria, assim, pegar a moto e fazer muita viagem, assim. E eu já assisti vários vídeos dos caras indo até o Alasca de moto, assim, e é sensacional, cara. Ah, tem uns lugares na Europa, assim, que são lindos, e eu queria fazer aquilo de moto, porque a moto me remete à simplicidade. Porque é você, a moto, duas, três bagagens. E boa sorte. Você não depende disso aqui para ser feliz, não depende disso aqui para tua vida ser mais legal. Eu não dependo de nada disso aqui para a vida ser legal. Eu não dependo do nada. É aquilo ali. Então, acho que um grande sonho que eu tenho é ter ainda mais, como eu te falei no primeiro, a liberdade. Isso remete junto, né? É ter essa liberdade em que Sim. eu possa pegar a moto e. Então, tem tudo a ver com a minha cara, assim. Beleza. Cara, já estamos com 1h40 de live aí. Então, quero, É boa? em nome do projeto 2h59, te agradecer aí pela aula, pela com a lição com maestria. É, fala aí. E eu, sinceramente, achei que nós ia ficar 2h59, né? Eu tava preparado para isso, mas tudo bem? Tudo bem? Se você quer terminar por Não, aqui, não, eu vou não te tem dizer que problema. a gente não. Não, é que daí assim, ó, tem muita coisa para falar, a gente marca outra consulta, porque daqui a 30 dias o Jones quer ver se vai dar certo ou não e Cara, tal. Se não ó, funcionar, a gente vai ter que rever essas coisas que a gente viu hoje, cara. eu já deixo a deixa aqui, né? Que se quiserem fazer com uma frequência maior, né? Algum episódio em que eu possa estar participando de maneira mais curta e mais sucinta, até para ficar mais legal o pessoal, né? Com Tá. certeza eu estou disposto a isso aí. Posso ter aparições em determinados períodos Relâmpagos? aí. É, aparições relâmpagos e trazer informações aí que o pessoal tiver de dúvida, né? Porque isso aí Cara, vai ter dúvida sempre, né? vou fazer um negócio então. Vou ver com o pessoal e com os seguidores, com os amigos. Quem precisar de orientação de nutrição aí, cara, tiver a fim de nutricionista, eles pagam para mim, eu recebo esse valor. Eu te chamo para live com eles, E tu respondo, não? troca, Pode ser? responde eles e Só daí vamos então usar sim, me usamos o baixa. meu Pix. Só te mando o meu Pix. Pode ser no meu ali, então. Não, parece que o meu CPF é muito mais legal que o teu CNPJ. Ah, entendi. Não, mas agora falando sério, eu vou aceitar a ideia e eventualmente troca uma ideia para novas Mas aparições aí. E para quem mim é um sabe. prazer, cara. Show de bola. Porque Mas diga aí, fala aí. não, acho que agora já que tu estava fazendo agradecimento, acho que o primeiro passo é agradecer quem ficou esse tempo todo até o final ouvindo, né? Me Não, vou ouvindo, chegar então. lá. E Eu vou nos chegar lá. ouvindo, né? É, não, vou chegar lá. Esses aí são os verdadeiros campeões aí, né? Pra ser sincero, né?
São heróis, são heróis. São heróis, né, cara? Nós estamos aí se vendo, conversando aí, mas o cara que tá até agora aí também, não participando da conversa, mas como ouvinte, esse aí precisa de glicose agora. Pode comer um chocolatinho e seja feliz. Mas eu vou, tá, Ângelo. Tá, agradecer a presença do William e eu vou dizer que me deixou com várias coisas para pensar aí. Eu tenho uma filosofia de alimentação, de pensamento, de nutrição, de treino e agregou bastante para mim. Agradeço todas as respostas aí e com certeza eu aceito uma futura volta aí do amigo. Uma futura aparição, né? Mas então agora vamos finalizar a live aí. Doutor William. Show de bola. Eu e o Jones aí do projeto 2 horas e 59 juntamente com o professor Carlos aí no canal Corre Professor. Cara, agradecemos a lição, a aula que tu deu hoje, tá? Vou aceitar a tua proposta, vou te incomodar futuramente para te aparecer aqui em outros episódios. Muito obrigado, tá? Obrigado mesmo. Foi um papo muito legal, é que nem o Jones falou, deixa o cara pensando. Isso aí eu já escuto em várias consultas que eu vou lá fazer contigo, tá? E são assim, ó, são dúvidas que a gente tem, o pessoal tem... Apesar desse mundaréu de informação que tem aí na internet e tudo mais... sempre é bom alguém, assim, que nem esclarecido, que nem a sua pessoa aí, para como é que é, ponderar melhor as coisas, né, para nós aí, cara. Então, eu agradeço muito a parceria e brigadão aí, cara, pela live. Eu é que agradeço a oportunidade de poder estar aí falando para os amigos aí e mais todas as pessoas que estão nos vendo e nos ouvindo. Entra dentro do meu, como eu te falei, do meu propósito, né? Então, para mim é muito bom poder falar disso aí e esclarecer as dúvidas de todas as pessoas. Eu é que fico, né, agradecido, na realidade, me sinto orgulhoso de poder fazer parte disso aí. Beleza, eu vou deixar na descrição do vídeo aí o teu Instagram, os links do teu contato contigo, se alguém quiser te contactar. Perfeito. E tudo mais, né? Como é, uma mão lava a outra, né? Quem sabe alguém que tá precisando de ajuda ou alguém que só quer tirar uma dúvida, né? Então, pode mandar, né? Pode perguntar. Não, para mim é o meu papel. Então tá, o Jones já caiu. Já caiu, você foi, né? Você foi. O foda foi ver ele de calçãozinho curto ali no final, mas tá tudo bem, né? Passou em branco isso daí. Vamos fingir que a gente não viu, né? Aparta lá, deu pra bola. Ainda bem que no Spotify e demais ali é só áudio, né? O pessoal não enxerga essas coisas. Daí tá dominado, né? Tá dominado. Boa noite. Fique bem. Obrigado, tá? Valeu, abração. Valeu, tchau. Até mais. Tchau. Até. Apoio, canal Corre Professor, canal Pioma Prova Logo, L+B Engenharia Rodoviária,